caminhada aqui e a gente vai começar o vídeo aí, tá bom? Então, mais uma vez aí, ó, ó, tá vendo aí, ó, ó o likezinho aí, ó, tá bom? A gente agradece e espero estar aí no Brasil para fazer mais alguns vídeos, sempre naquele estilo, né? Praia, montanha, mochila, mergulho. Aí é coisa que esse é o meu canal, atinge muito esse tipo de pessoa, né? Coisa que realmente a gente gosta. E se der, vou fazer alguns filmes de drone também. Provavelmente essa semana, aí na hora de montar o vídeo, eu vou fazer um negócio aí pra mim. Muito legal. Um abraço aí, galera. Até mais. I don't want to scare the ducks. Let me walk slowly. Thank you.
M&M. Thank you.